E olha, amanhã foi complicada para o trânsito de Rio Preto. Um carro pegou fogo na rodovia Washington Luiz. Outros 6 veículos se envolveram em um engavetamento. As imagens enviadas por um telespectador mostram o carro ainda pegando fogo na rodovia. Os bombeiros chegaram logo e controlaram a situação. O veículo ficou quase que totalmente destruído. De acordo com a Polícia Rodoviária Estadual, a motorista seguia no sentido Rio Preto-São Paulo, quando foi atingida por este caminhão. Com o impacto, o carro rodou, capotou e começaram as chamas. Ninguém se feriu com gravidade, mas a condutora precisou ser encaminhada para o hospital. Por conta do primeiro acidente, o trânsito, que já é carregado nas primeiras horas do dia aqui na Washington Luiz, ficou ainda mais complicado. E 6 veículos acabaram se envolvendo em um engavetamento. Foi apurado que houve um acidente, tipo engavetamento, envolvendo 6 veículos, né? Todos os veículos na faixa da esquerda, onde travou o trânsito. E também a gente ficou sabendo que logo a 500 metros à frente tinha outra ocorrência, envolvendo um carro e um caminhão, que um dos veículos incendiou, provavelmente ocasionando essa morosidade do trânsito, vindo a acontecer outro acidente posterior. O congestionamento passou de 5 quilômetros, com o trânsito quase parado. Um teste de paciência e atenção para qualquer motorista. O risco era de um novo acidente a qualquer momento, principalmente por conta dos curiosos, que querem observar o que está acontecendo enquanto dirigem. O condutor que trafega aqui na região de São José do Rio Preto, entre Rio Preto e Mirassol, já sabe que esse trecho urbano aqui, ele é de uma maior incidência de veículos, então tem que dirigir com mais cautela.